Beleza, o que tá acontecendo aqui na última parte que eu não lembro? Eu sei que a gente tá sendo atacado loucamente pelo Agamenon aqui embaixo. Inclusive, tá vindo um exército aqui do Odisseu, com gigantes. Pode melhorar isso aqui. Três torres de cerca é o suficiente pra gente pegar essa cidade aqui. Vamos lá lutar já. Não posso enrolar muito. Tanto que no meu namoro atual eu acabei de começar a pegar na mãozinha, velho. Só faço isso, velho. Essas coisas aí que vocês fazem aí. Tá muito acima do meu conceber, velho. Acabei de começar a pegar na mãozinha. Tá, não vou mandar vocês primeiro, manda vocês aqui. Esses caras aqui. Subir lá nas duas torres. Fez um barulho de trovão muito estranho aqui agora. Vem pra cá, general. Você vai ficar dando umas snipadas ali, velho. Por favor, faça, Lu. Se você souber desenhar, faça. Teria o maior prazer de fazer um react sobre. Troy forever! Vamos lá, meu. Flecha nele. Atire! Atire imediatamente! Não tem nada te bloqueando. Tem nada te bloqueando aí, puxa esse arco aí e atira. Cara, você tava dando uns tiros agora pra cima e agora não sabe mais atirar não. Desaprendeu. É um fracassado mesmo. Cara, você não consegue atirar em nada, bicho. Maluco, top 10 inúteis. Ah, sim. Não, então eu só vou apreciar em off mesmo. Ah, só tem um general, né? Triste, que é só a guarnição. Eu queria machucar esse general. Será que você poderia assim atirar em qualquer pessoinha que tiver? Isso, garoto. Obrigado. É, mano, quando você vê uma fanfic, você sabe que você tem um público grande já. Aí fala assim, caralho, eu tenho uma fanfic, velho. Quantas pessoas podem falar que tem uma fanfic sua? Vamos lá, velho, só passar o carrinho nos arqueiros deles aí. Homens sem camisa contra arqueiros. Your warriors are losing heart. Battle hardened. Tá chegando reforço das perfis, gente. Calma aí. Reforços da superfície. Não corra, rapaz, não corra. Vai dar tudo certo. Não corra, você está tão bem. Exatamente, não desista. The foe has sighted your hidden units. Pode acertar aquele cara ali atrás. Ó. Vou até descer um de vocês aqui, que tem uma zagueira pesada ali arregaçando a gente, velho. Slaughter
Vai lá, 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 vai lá. Nice, tirei uma torre deles. Harpies! Só escolher o alvo. Um dos meus que desistiu. Victory is close enough to taste. E aí, dá pra passar? Eles abriram o portal pra gente? Opa, valeu, falou pessoal! Abrindo o portão, rapaziada! Festou, sextou geral! Bora, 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 bora! Abriu o portão, abriu o portão! Abriu o portão, se fudeu! Ih, fecharam o portão! Pode ir! Pode ir tirando a liderança deles! Como que minha infantaria conseguiu ir tão longe assim, velho? Impressionante. Impressive? Most impressive? Estou apanhando, amigo. Hoje estava tendo uma discussão intensa no Discord lá da Creative Assembly sobre as trapaças da máquina. Todo mundo concordando que é muito melhor uma trapaça de economia. Isso foi um trovão. Todo mundo considerando que é melhor uma trapaça de economia na máquina do que trapaça de batalha. Que não faz sentido nenhum. Vai lá, André. Boa noite, mano. Valeu. Vai, carruagem, vai pra cima dos caras, velho. Vocês ficam olhando meia hora, tem que clicar 20 vezes pra obedecer. É tão difícil, né, velho? Caralho, mano. É tão difícil obedecer as coisas. Teve sessão Masterchef hoje? Não, não teve não, mano. Porque hoje eu jantei aqui jogando Fall Guys, basicamente. The enemy is trying to capture the gates. Os caras não correm não, bicho. Tá aparecendo a caveirinha, pega esse cara aqui. Então, como que é um trovão extremamente forte agora, pode ser que eu caia da live a qualquer momento. Se acabar a força. Ou cair a internet. Os dois são cenários muito possíveis. Troy forever! Então, não tem problema nenhum com trapaça de economia, mas tipo, não faz sentido nenhuma unidade de level baixo, tipo, espadachins leves estarem batendo numa unidade de level altíssimo, que são os meus assaltantes da Ardana, tipo, minha unidade de level mais alto. Em grande quantidade pode até fazer um estrago, mas pô, velho. Não tenta me enganar, que ninguém é besta, né, velho? Vai falar pra mim que os caras conseguem ganhar com unidade de tier 1, uma batalha. É triste. Devemos preparar o F pra live? Deixa guardado. Não precisa preparar ainda não. Não, bônus pra economia já existe, Matheus. O que a gente tava conversando lá é o seguinte: que é melhor deixar só o bônus pra economia de ter uma passa pra máquina do que dar bônus pra batalha que não faz sentido. Tipo, você tem uma cavalaria que tá investida no fundo aero. O maluco tá jogando muito forte. Você tem uma cavalaria que tá investindo no fundo aéreo e ela aguenta. Ele aguenta investida de boa, tá ligado? Caramba, tá um barulho muito sinistro, velho. Molha com certeza. Mas é triste. Eles têm casinha, mano. O problema é que se você deixar a casinha aberta, eles brigam.
Eles são loucos. Aí não pode deixar a casinha aberta. Só pra prender em caso de urgência mesmo. Pode tirar essa aqui. Pelo menos ela tem a caminha, né, velho? Tentei fazer a caminha pra mim uma vez e eles rasgaram a caminha inteira várias vezes. Mas vou pegar uns pallets. Uns pallets da hora. E aí vou fazer um negócio elevado pra eles conseguirem deitar num lugar seco. Tem que estar chovendo muito forte assim pra molhar onde eles ficam normalmente, mas não dá pra evitar no momento. Tá, como eu vou pegar a cidade ali, já vou colonizar essa. I pledge my loyalty. Seremos tão atacados nessas ilhas que vocês não fazem nem ideia. Ué, quantos turnos você tá aguentando aí que eu tô falando? Então, referente aos grandes estarem lá na discussão, mano, a impressão que eu tenho naquele Discord é que os grandes não tão, ó, tão cagando pra quem não tá no nível deles, velho. A impressão que eu tenho é essa aí. Eles tão nem aí, velho. Eles não entram em nenhuma discussão, eles falam diretamente com os caras da empresa. É triste, cara. E pra mim a impressão que eu tenho é que a empresa só escuta esses caras, tá ligado? É foda. Bora lá. Nossa, tem três gigantes. Você pediu feedback da galera hoje, não? Não. Como que eu vou defender esses gigantes, cara? Bom, essa elevação aqui ela é muito boa pra gente utilizar. E acho que eu vou ter que utilizar ela mesmo. Espero dar uma vacilada aqui pra conseguir usar meus projéteis. Spears! Spears! Vou deixar vocês quatro. Aqui, ó, porque aqui a gente vai vir mais gente. Os caras amassadores eu tenho que deixar de um jeito que pra eles conseguirem flanquear quando eu precisar. Mas agora você tem que chamar a CA de padrinha, porque você é afiliado dela. Bem isso, pena que eles não me dão bola. Esse negócio das trapaças não vai mudar nunca, velho, nunca. É um negócio que não tem tanta gente incomodada pra ele se preocupar com isso. Tipo, essa batalha de ser aqui, eu consegui defender tranquilo vendo o exército que ele tem e o meu exército aqui. Eu consigo falar assim, não, eu realmente defendo aqui sem suar. Mas com as trapaças, cara, aí você fala assim, mano, ele tem uma unidade de tier 1. Será que essa tier 1 consegue bater nessa tier 1? Consegue, óbvio. Dá uma raiva isso, velho. Quais BRs tem no server? Eu só vi o Ares e o Ronan. O Ronan porque eu sei que ele entrou, quando eu falei pra ele entrar. E o Ares porque ele me chamou. Bastante infantaria vindo desse lado aqui, hein. É, se eles vão atacar daqui, a gente pode fechar aqui, ó, com infantaria, deixar os dois caras moçadores aqui em cima. E flanquear eles. Só se eles forem atacar aqui, senão não vai dar certo. É,
Aí já pode acertar os gigantes aí, velho. Mate esses gigantes imediatamente. Olha a pedra. Aí, caiu na bait aqui, ó. Aí eles vão vir aqui, certo? Assim, ó, vamos pegar aqueles arqueiros sozinhos ali. Aí você segura eles aqui, ó. Plau. E pronto, eles têm um flanco inteiro exposto pra projeto. Faz a mesma coisa pro outro lado aqui. Vem pra cá vocês. Vem pra cá vocês. Flanquei aqui. Pode ajudar ali nos projetos que tá ali. Aquele ali. Vai pegar o general inimigo deles. Pega esse aqui, persegue esse, persegue esse. Vira pra cá, tá vindo os gigantes ali. Faz informação pra pegar e mexer os gigantes. Pode perseguir que agora só tem unidade de projeto deles. Lança ali. Isso aí, muito obrigado por virar de lado para tomar as lanças melhor. Victory is close enough to taste. Vem naquele grupo ali, vem naquele grupo ali. Tá, eles vão correr agora, pode virar já que eles vão correr. A liderança está muito baixa. Atrás, embora acho que vocês não vão alcançar nem fudendo, mas vai atrás. Começar a pensar em correr e correu. Até esse general dele aqui. Bizarro que você não pode interferir com corpo a corpo no duelo, mas pode jogar projétil à vontade. Duelo 100% honesto. Falou, Gamenon. Até mais. The enemy hero has sustained a wound. Perseguir um pouquinho aqui, né? O que tá salvando muito essas batalhas aqui agora é a tecnologia que eu fiz de melhorar a infantaria leve, né? Porque aí você consegue meio que deixar o cheat contrabalanceado com o que você tem normal, com essa tecnologia. Foda. Tá bom já.
O morteiro demora um pouquinho pra ser inventado, Lu. Tá, aqui não vai ter mesmo. Esse negócio de gravar vídeo em live tá tão louco, velho, que eu não consigo ter. Não consigo nem conseguir renderizar tudo que eu tenho de vídeo pra renderizar. Sério, não consigo terminar de editar nem ainda. Quer dizer, eu edito e renderizo uma parte do Menelau, né? Eu não consigo terminar de postar nem a do Menelau ainda, velho. Tanta coisa que tem, mas pelo menos as campanhas têm um final. Então tá compensando. Eu tenho muito conteúdo, é sério. Eu tô mais preocupado com o meu espaço na HD do que faltar conteúdo. Presente do faraó, Ramsés III, divino soberano do longínquo Egito, manda lembranças. Como gesto de boa vontade, um poderoso soberano para o outro, ele envia uma estátua inestimável, que faz perguntar o presente. Eu não estou precisando de nada no momento, meu consagrado. Vou ficar com o presente, vai. Cheguei a influência aí, satisfação. Satisfação, aspira. Não, mas tudo que eu já tenho tá programado, Lu. É, não é falta pra subir no YouTube mesmo. É que pra renderizar demora pelo menos uma hora e pouquinho pra renderizar um vídeo desses de uma hora que eu faço de Total War, né? Então, a falta mesmo que tá tendo é isso aí, de conseguir terminar de renderizar tudo que eu preciso. Não vai ser chatinho de editar agora, vai ser o Mad Max mesmo. Mas não muda nada, vou ter que renderizar o vídeo meia hora, meia hora, meia hora, meia hora, meia hora. Take it over. Progress. Very nice. Lendário. Mesmo em vida, as aventuras dessa pessoa valente reverberam os quatro cantos de canções narrativas. Vencer muitas batalhas, aumentou a moral, tamanho da aura e influência na região. Mais uma província para nozes. Põe em guarnição. Isso aqui é de ouro, pode deixar isso aí mesmo. Aumentar a velocidade para batalha. Em vídeo de vanguarda. Não, mas a arpia já tem vídeo de vanguarda. Pode pôr isso aqui, mais velocidade para as unidades do exército. Pode melhorar a guarnição aqui, né? Que vai precisar. Nunca vi sofrer tanto ataque no lugar. E deixa eu ver se a galera vai querer confederação agora. 19. Tava a menos 20, então. Uma luz no fim do túnel aí, só que não. Minha relação tá mega alta com eles não aceitam de jeito nenhum. E, ó, eles estão mandando exército como eu pedi lá, aparentemente, né? Eu tinha visto eles trazendo exército. Aqui, ó. Então, quem sabe. Não, saiu o envio. Vai pra cá, ó. Vai matar esse exército aí, que se ele perder esse exército de 20, ele vai querer fazer a confederação. Isso o Heitor não fizer primeiro. Quer dizer, o Heitor foi confederado. Só tá a facção do Sarpedon e a minha de Troia. 20 unidades contra as minhas 15. Ainda assim dá pra defender, a gente já defendeu um cerco assim. Poderia deixar alguém aqui defendendo pra mim também, de general. Não. Membro de um exército de reforço. Encerrar o turno em uma província própria com jogos organizados. Não. Encerrar o turno e Afrodite ter o status respeitado dessa facção. Mais um de motivação, caso será e segue o turno em província própria com população positiva. Essa aqui tá positiva, né? Está. Só que se eu recrutar mais um cara, minha renda de velhimento vai ficar negativa. Isso é meio preocupante. Aí é triste. Pô, o Troy tem uns senhores bem legal, velho, de aparência. Chefe de guerra beligerante.
que eu peguei do outro, ele era um combatente campeão, né? Esse aqui, o negócio dele é ruim ali, velho. Pirar e devastar povoado ele não vai fazer. Eu quero deixar alguém pra defender. E não tem nenhum velho da. Só tem aquele lá que eu mostrei, né? Esse aqui. Que se encerra na polícia própria com população positiva. Acho que não é população a tradução, seria satisfação. Mas enfim. Teodora, chega aí rapidinho. Menos 1.400. Não compensa, velho. Não compensa de verdade. É foda. Menos 1.400, velho. Pode fazer um negócio de madeira aqui. Outra coisa desse defesa do Total War pro Warhammer é que você não tem um lado protegido, tudo é aberto. Não tem um lado que você olha e fala, tão seguro, pode vir um carinha do nada atacar. Eu tenho um lado que dá pra falar isso, aqui ó. Ninguém consegue chegar aqui. Nessas duas cidades, dessas cidades aqui. Tanto que eu não coloquei guarnição em nenhuma delas. O marco em cima é fechado. Pra chegar aqui tem que passar por dentro de Troia, então pra chegar aqui você vai ver ele chegando. Pra chegar aqui você vai ter que passar aqui por cima, ou por tudo isso aqui embaixo. Então aqui ninguém chega. Persas, né? Ah, mas não tem persas no jogo, velho. Felizmente não tem. É porque você tá sem outro equipamento aí, bicho. Arma. Alcance de unidades com as H é. Pode pôr, véio. Você tem os caramuçadores aí mesmo? E passa o turno pra gente fazer o cerco ali depois com o Enéas. E cerco em conjunto, hein? Já venham fazer cerco aqui. O outro veio ajudar. Não, ele vai pegar a cidade do outro, do lado aqui. Oxe, onde esse cara tá indo, mano? Esse aí vazou. Um cara sozinho vai fazer nada. Falou, Mago. Boa noite. Valeu. Tratado de paz. Você quer que eu pague? Ah, tá. Troia se recuperou. Sofrendo saques. Ah, sacanagem. Vamos lá fazer cerco aqui do NS. Eu coloquei, velho. É, eu coloquei. Eu só não coloquei que é donate, mas tá o link lá. Velho, né? Pô, só chuva, velho. Vai tomar no cu, mano. Essa muralha tá uma bosta, velho. Calma aí. Essa tá melhor. A muralha tá muito desnível, a torre não pega. Estratégia de sempre, manda a galera do machado primeiro, que eles são os mais sinistros de ataque. Aí, vamos dar. Vocês vem só até aqui perto, até aqui. Enéas até aqui também. Acordado porque eu sou responsável. Boa. Estamos aí então.
Vamos lá, galera, com a armadura full que vai perder pra uma unidade de tier 1. Eneas! E as suas lives, Eric? Cadê? Nossa, então eu ia ficar mega colado assim mesmo? Não é possível isso? Não é possível, elas vão ficar se batendo, não vai conseguir colocar. Mano, o time abaixa, velho. Abra pra essa live aí, velho. Eu recebi um e-mail que você fez o donate aqui, é. Não sei porque que a notificação não apareceu. Porque está funcionando, então, eu sei. Honor and duty! Leave none alive! True warriors! Mas deveria estar. Strike true! É como é um negócio que eu não recebo muito, então nunca sei se está funcionando. Funciona no teste, mas na hora que alguém faz, não sei porque que não vai. Portão lá para minhas carruagens, não tá fazendo nada aí mesmo. Mas vamos esperar, vai que aparece aí do nada depois. Show no fear! Show no fear! Hit them! Now we shall see! Do not expect mercy! Andreas won't take off! Estão tomando projeto ali, gente. Você precisa ver o texto, fiz uma recomendação importantíssima. Ixi, calma aí então, mano. A gente tem pausa aqui pra ver então, só um segundo. Calma aí, velho. Deixa eu ver essa recomendação aí. Cadê? É só pra testar aqui o bagulho do donate. Vou mandar aqui um teste de donate, só pra ver, porque eu sei que tá funcionando. É. Tá funcionando, mano. Oi, meu chapa. Que isso, mano. Aí foi bits. Teases a teste donation force from 33.00. Esse aí, meu chapa, foi por bits, que eu tô ligado. É, mano, o bits ele é muito mais. Muito mais confiável, o de donate, eu acho, velho. Tava pensando muito se eu voltava a gravar do Donate ou não. É, sei lá, velho. Your warriors are attacking the gates. Desce lá, espadachins, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Esses arqueiros fracassados aí, pode sair fora. Oxe, minha fantasia desceu ali sem eu ter pedido? Tá certo então, né? Top 10 rebeliões. E a chuva tinha parado e voltou do nada agora. Como que o inimigo tá atacando o portão, velho? O portão tá destruído. What the fuck? A gente conquistou o portão, na verdade. Em boa ordem!
Deixa eu ver se aparece a mensagem do e-mail aqui, Eric, porque aparentemente o bagulho não tá aparecendo mesmo, seu alerta. Peço perdão pela incompetência, mas infelizmente às vezes acontece. Às vezes sempre. Triste que eu não consigo ver a mensagem pelo e-mail. This is so sad. Vai lá, Carroy, dá um abraço nos caras também. Né? Passando o carrinho. Carrinho da Sigurd. Os caras têm Esparta, velho, na cidade. O cargo abençoado pelo caos é a galera que deu, dava nítrico no Discord que eu criei. Você vai logo manter o ponto de vitória do inimigo. Cabos. Deixa eu ver se eu acho outro lugar que eu consiga ver isso. Pô, tinha que ter um lugar pra ver minhas paradas, velho. Aqui. Eventos recentes. Nada acontece, feijoada. Nice. É, acho que você vai ter que digitar aí, bicho. Porque eu não consigo ver jeito nenhum sua mensagem, mano. Qual foi a recomendação, meu consagrado? Fala aí. É, os Spartans são inabaláveis, né? Por isso que eles estão aqui. Try hard total, sem correr. The foe is capturing your victory point. Fala, não vai ser engraçado? What the fuck, mano? Não, abri o negócio errado. Cacete. Não consigo ver nada, jogo. Eu tô vendo na minha tela do OBS, mas não tô vendo nada no jogo. Ah, agora sim. Manda no Zap Splend que eu leio aqui, Eric, se você não quer falar. Um negócio de recrutamento? Acho que pode deixar, não tem problema não. Freco é bom demais, bicho, funciona demais. Freco? O que, que é isso, mano? E agora por que, que o negócio de bits eu coloquei desse lado aí? Não faço ideia também. Volta pro meio o negócio de bits. O que, que é freco, mano? Aeneas of Dardania. Born survivor. Tá, próximo turno tem que ajudar ali o cidadão a pegar aqui a Exime.
Acordo de permuta inspirada. Ah, acabou, beleza. Cê é louco, olha lá, o cara ganhou insígnia, mano. Líder de ginásio mesmo, velho. Brabíssimo. Muito bom, velho. Uma salva de palmas ao cara que tem insígnia agora. Parabéns. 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 Muito bom, Eric. Você é o primeiro digno dessa insígnia. Eis um, boa noite, tranquilo. Qual que é a ilha mais perto que consigo atacar aqui? Esses caras aqui de baixo. Só que mandar um exército lá ia ser muito arriscado. Põe isso aqui pra aumentar a linha de visão. Ah, os depósitos de ouro ali ainda tá altíssimo, velho. E aí, Neto, boa noite. Pô, minha renda de alimentos subiu pra caralho, hein, velho. Do nada. Pode melhorar os portos pra aumentar o alimento. É, tô jogando do lado do Troiano agora. Agora é o corno Troiano. Esse cara sem cidade ele vai se matar. Esse aqui não tem guerra comigo não, né? Até onde eu sei. Faz uma confederação aí, mano. Nossa, cara, que ódio que eu tô com essas facções de Troia, velho. Só as cidades que eu não quero fazer confederação, quem quer confederar comigo? As que eu mais preciso não faz. Eu nem vi quanto tempo falta pra fazer o cerco lá. Que o Agamemnon deveria estar fazendo cerco agora, na minha cidade lá em cima. Ih, rapaz. Vamos ver, né? Vou fazer votação. Quem sabe as Amazonas, se já der pra jogar. Isso, vai lá perder o exército, por favor. Vai, meu querido, escolhe uma cidade aí pra você se matar e vamos logo com isso. Cê é louco, é muito exército aqui embaixo, cara. Pra uma guarnição merda. Poderio em bronze. Nossos guerreiros com armadura de bronze são lentos demais para fugir. Portanto, ensina-os a desferir golpes letais. Aumentou a corda corpo a corpo em 10. É, não parece ter outro exército aqui, só que essa galera tem bastante cidade. Ó, faz o cerco aqui. Você. Leave none alive. Caralho, maluco, que chuva, velho. Hero material. Hero material. Bring that dude. Show me blood. Como assim, velho? Mano, resolução automática. Caralho, velho. Demolidor, é preciso ter braços e ombros fortes, além de não ter medo de espaços confinados, é claro, e nervos de aço. Tá, uma província garantida aí pra nós. Põe esse daqui. Pode deixar esse aí. Tira esse daqui. Infelizmente tem um negócio de recrutamento aqui, né, então dá pra pegar uma coisa melhor. Rely on it. Você coloca redução de fatiga. Maluco, vocês estão vendo a chuva com certeza. Eu acho. Você tá doido, cara. Acabou o mundo hoje, gente. Prazo de validade era 2020.
Alguém tá venerando Zeus aqui que tá muito puto, velho. Caralho, parceiro. A galera de São Paulo aí também deve estar nessa, velho. Você tá doido, mano. Eu não vou chegar a tempo na outra cidade nem fudendo, velho. Nem se eu fosse em marcha eu chegaria perto o suficiente pra defender ele. E ali ainda é a cidade que não tá level 3. Bom, no próximo turno esse cara aqui pode conseguir subir. Esse aqui também consegue, provavelmente vai me atacar também. Então se eu for em marcha é só um risco. Tem que tentar fazer uma defesa milenar ali, mas... Mas daria pra recrutar alguém ali agora pra deixar aqui também me ajudando, né? O cara que eu recrutei agora ele tá fora ainda, né? Três turnos fora. Vencer batalha como defensor... Encerrar turno guarnecido ou alguma acampada. Esse cara serve. O Nireu. Nireu, você é o escolhido, velho. Pra morrer. Eu nem vou colocar nome ainda, que eu sei que tem uns nomes que ele tem pendente pra colocar. Porque eu acho que esse cara vai morrer bonito, gente. Então, não se apeguem muito a ele no momento. Ele é só um meio para um fim. E aí, Rona, boa noite, tranquilo. O legal é que vem aqui, cai um mundo de chuva e... Para, os Zeus estão de pegadinha. Aumentar a relação com os troianos seria útil, porque esse cara tá de birra. Opa, vieram atacar aqui finalmente. E não pegaram reforço do Odisseu? Se fudeu. Até rimou. Mais uma vez, dois grupos divididos. Tem dois arietes aqui. Um ariete aqui. Esse que tem só um a gente deixa assim. Esse que tem dois a gente deixa lanceiros aqui. Tá, aí fica um de vocês aqui. Todos virados do mesmo lado pra não ficar tomando projeto de graça, né? Um cara de elite aqui em cada portão. Quer dizer, os pesados não são elites. O general dele está desse lado, então você fica desse lado também. Fica dois de vocês aqui. Pode ficar aqui embaixo mesmo para esconder esse projétil. E vocês dois aqui, esse aqui que falta aqui para ativar essa torre. Fica onde vocês para ativar essa torre aqui. Nossa, esse negócio para posicionar assim é uma merda, velho. Beleza, vamos dar ali. Tem um high ground bem legal para defender aqui também, ó. Ah, se fosse essa rampa ia ser mais legal, mas tem duas. Complica um pouquinho as coisas. E aí, Dorgado, boa noite. Tá feliz agora de estar tendo batalhas defensivas? Com certeza. Estaria mais se não tivesse trapaça, mas é legal mesmo assim. Preparar torres. Atirar imediatamente. Atire! Trained for war! Atira um cara que tem fraqueza de projétil ali, né? Que é sucesso. E esse guerreiro de clava não tem fraqueza de projétil? Isso aí é legal.
É esse Ariete que engatou a terceira, velho. Caralho, velho. O Ariete engatou a terceira ali, velho. Tava indo embora, velho. Vocês viram isso? Caralho, parceiro. Ariete do Toreto, aquele ali. Foes ladders have a foothold on your walls. Escada onde? Escada é proibido, rapaz. Polícia do Zap não permite. Escada aqui também, ó. The enemy attacks the gates. Manda. Mande seu ataque imediatamente. The city gates have been destroyed. Destruiu o portão, e agora? Qual o próximo passo? Passar? Acho que não. The foe's siege equipment has been destroyed. Foe cutters! Venham, gregos, passar vergonha mais uma vez. Tá, pode focar as torres nesses arqueiros ali. Arco de Micenas. Sei lá que porra de idade é essa. Não, se mata não, deixa os caras brigando aí, velho. Vai brigar com os guerreiros de clava ali. Se eu descer vocês aqui... não daria muito bom, não. Vou prender a minha infantaria ali, fazendo eles atacar obrigatoriamente. Tá, aqui já fizemos correr ali os arqueiros deles. Não, eu tô com a facção da Enéas de Troia, drogada. Já acabamos a campanha de Esparta já. Bagunçou toda a minha formação aqui, cara. Você não tem alcance de mais ninguém, então pode sair daí. Esse cara nem tem gostado da carruagem que tava ali, não entendi nada. Vai passar ninguém aqui não, bicho, pode voltar, vai, volta, tchau. E já sabe, né, passou do portão aqui correndo, é lança nas costas. Ou pedra, seja lá o que a gente tiver pra jogar aí. Tá com uma vaca neles. Derruba esses gigantes. Estamos a 0 dias sem perder essa cidade aqui. Medieval 2 pode jogar uma vaca nas tropas? Tô ligado. Essa cidade que não é Troia, mas ainda não caiu. Vou machucar esse cidadão ali agora. Vocês já estão arrumando o daí a destruir o Marco? Sei lá, mano, é o que eu falei pra você, velho. Eu mando uma caralhada de feedback lá, mas a gente não recebe resposta, tá ligado? Isso é uma merda. Eu não sinto que eu tô fazendo alguma coisa ali. Eu só falo os problemas, mas... não parece que... eu não tenho a impressão que eles estão se importando muito, tá ligado? É, desanima. Ficar se preocupando em mandar as coisas sabendo que ninguém tá nem aí.
Como é que os caras deixam passar o maluco sozinho de tudo isso de unidade, velho? É foda, né? Correndo pra um lugar sem saída e deixar ele fugir. Olha o tanto de gente que tem aqui, velho. Como é que vocês deixam o cara fugir, velho? Meu Deus! Ah, foda-se. Agora ferrou aqui. Ué. Já vai atacar direto assim mesmo? É, fodeu, porque eu vou ter que lutar com essa batalha aqui e depois o Dudu vai atacar com 20, velho. Nossa, mano, vai ser um inferno isso. Pronto, só mudando aquele zap. Bom, você tá atacando todo do mesmo lado, né? Ponto de vitória aqui. Vocês têm alguns arqueiros. É, isso vai ser chato. Bom, tem uma infantaria pra perseguir esses arqueiros. Dá pra tentar, não é impossível. A gente pode fazer o seguinte, ó, a gente deixa uma galera tipo aqui. Meio escondidinho aqui. Até as unidades deles chegarem mais perto. Aí a gente manda o outro dar a volta lá. Isso também é bom pra dar a volta, ser rápido. O general vou deixar aqui, o capitão da guarnição vou deixar aqui. Os centauros também vão estar aqui ajudando a perseguir. Vão ser melhor que qualquer um perseguir, inclusive. Vocês ficam aqui no cover. Beleza, bora. It will be. This is so sad. O cara acabou de chegar e já irá morrer. Tá vendo aqui uns arqueiros deles. Prepara pra dar a volta já. Fundaeiros e nomados, ameaça intensa, uma cavalaria pesada. É ok, né, velho? Quem sou eu pra discutir? Começar a dar a volta aqui também. Your hero is under attack. Mounted raiders. Combat master. Troy is eternal. Train for war. Corpo a corpo equilibrado, cavalaria e infantaria brigando com um projétil. Oh, meu amigo. Me ajuda a te ajudar. Your warriors are losing heart. Um
Duas infantarias brigando, véio. Finalmente tá perdendo. Só com um exército pra defender esse aqui, velho. Muito ataque frequente. Olha o arqueiro dos deuses aqui, velho. Dos deuses. Vou pegar as dagens. One of your units has no more ammunition. Centauro parece que não bater nenhum arqueiro, maluco. Esse aqui é o Centauro Tier 3. You are losing ground. Não é nem o primeiro.